Cambada de abençoados, tranquilo com vocês aí, gente? Bora pegar umas traíras brutas hoje. Tentar pegar uns piau. Lagoinha aí atrás, ó. De novo. Vamos experimentar hoje com isca boa. Vamos tentar pegar umas lambari. Vou dar uma surra no Lelerme hoje, na pescaria, como sempre. Só perdi pro chorãozinho. Mas agora eu vou ganhar, Lelerme. Agora eu vou ganhar. Isso aí, gente. Vamos pescar. Não perder tempo, não. Ó, tempão lá atrás, lá, ó. Tempo de chuva já. Querendo chover. Vamos atrás dos peixes logo aí. Vamos ver o que nós pegamos. Tem que pegar umas lambari aqui, umas iscas. Desde já, Deus abençoe cada um de vocês que está assistindo. Deus que venha conceder paz para cada um. Deus que venha conceder saúde. Deus que venha conceder porta de trabalho. Deus que venha olhar para você. Porque Deus conhece cada necessidade que você está passando. Deus abençoe você. Deus que entre na sua vida nesse momento. Que o Espírito Santo faça morada na sua vida e te abençoe. E nos guarde e nos proteja, amém? Vamos pescar e Deus abençoe cada um de nós. Valeu, gente? Bora pescar. Ah, garoto, primeiro aí que nós tem. Aí. Sai canga? É, mostra pro pessoal aí. Vai pegar outro. Esse aqui vai pro anzor. Tá? Oi? Não deixa embaçar. Tu sabe esse lugarzinho. Tá? Pegando as iscas pra trair aqui. Rafael perdeu o outro, que traiu dentro da água. Né, Rafael? Olha. Outro sai canga? Lambari. Ganhar aqui, vamos usar pra poder fazer umas iscas pra traíra. Pegar outra, ó. Ó a aguinha rasa, dá uma olhada. Depois era sujeira. Dá pegar. Meio metro de fundura. Dá nem meio metro. Tem bem no meio do sujeiro? Pera. Opa, sai canga. Correr, você viu? Uhum. Descer, vamos subir? Vamos. Subir. Chanã. Vambora. Perder pro lambari mesmo? Hã? Perder pro lambari? Lugarzinho novo. Tá massa, né? A água caindo lá que eu acho bonito. Nem puxa. E aqui tem merda pra caramba de minhoca, hein? Nessas paredes. Deixa o pau. Gazinho e rosto. Olha o tamanho. O tamanho do jaú. Chorão não, gente, é bagre. Olha que bichinho bonito, ó. Aqui o que é grandão. Esse daí é bonitinho pra ver a vontade, gente. Tá. Bora. Gostou de você. Agora foi. Vou pegar um grandão aqui, Guilherme, nesse lugarzinho. Então pega. Se você pegar, a galinha cria dente. Ó. Oh. Desafio não, velho. Ó, tem que sair, ó. Joana, dois lambari, baguinho soltei, e ó, a Joana, ó, bichou na boca dela,
Esse aqui que é grandão. Vamos soltar a bichinha, agora vamos lá pegar as traíras. Vai. Eita, lapa de traíra, ah, cara. Ah, garoto. Olha o tamanho da bicha. Eita, essa daí é no grande, hein? Pequeno, olha. Um anzolzinho de pacu, velho. Aqui é o rei da traíra, né, Leve? Olha o tamanho, né, Leve? Essa daqui é verdona, né, cara? É bonito esse traíra aqui, né? Saudável com água limpa dessa aqui, né? Aqui, gente, é um ninho de traíra esse lugar. E de sucuri. Deve ter sucuri dentro desse mato, olha. Dentro da mata, lagoa, fechado, com a água limpa do lado. Lugar ninguém vem. Olha o tamanho dessa lapa, cara. Isso daí é grande. Muito tamanho. E grande. Tá gorda, cara. Mesmo lambaria até não querer mais. Olha. Cuidado pra ela não voar aqui e morder meu dedo. Ah, quando eu tô segurando, você gosta de pôr a mão no rabo pra ela pular, né? Uhum. Ai, gente, olha o tamanho dessa lapa, ó. Vamos pegar mais, né, Lebs? Vamos pegar mais. Pronto? Ah, essa daí é mais pequena. Ah, você me enganou, hein, traíra? Achei que você era uma bruta. Viu a puxada que ela deu, cara? A vara foi pra dentro da água. Essa daqui é meio pintadinha. É por causa da água, né? Será? É, essa aqui eu tenho que soltar a bichinha pequena. Opa! Vai soltar ela? Uhum. Muito pequenininha, vem cá, vem cá, vem. Não morde não, vou te soltar. Calma. Você vai crescer. Vai crescer. Tranquilo. Vou deitinho dela pra poder gravar ela de perto. Vai embora, garoto. Olha lá, legal. Vai só crescer. Ali. Vamos pegar mais. Tá feito? Olha, lembra aí? Quem falou que não pega traíra? É, tirou o dedo, hein, Guilherme? Quase jogou na minha cara, mas tá bom. Não é moneda da guerra dela, não. Ah, deixa. Não pisa em cima, não. Só deixa que ela para. Só isso. Tá. Protege que ela para. Trairinha. Aí, ó. Lava a bichinha. Isso. Mas não é a mesma não, hein, Guilherme? O quê? Você já pensa que é maior um pouco, né? Uhum. Hã? Essa aí. Isso aí. Solta a bichona lá. Vai lá pegar. Solta. Ah, Lelé. Tá com medinho, né, Lelé? Caçaco, dá uma olhada, pessoal, como os passarinhos tá brabo. No mínimo estranho os passarinhos ficar brabo, hein? E tá tudo brabo, ó. Tudo. Será que é a pardona que tá aí? Ó. Oxi, não quero ver não. Mas Guilherme, tô brincando não, mas o bicho do passarinho tá brabo. É assim mesmo. É não, isso é osso, filho. Olha como é que ele tá. Olha como é que está brabo. Ó. Olha. Brabo, brabo, brabo. Porra, pela ali! Se lascar, né? Isso aí, gente. Ajeitando as coisas aqui pra triar. Tá ficando frio, né, Guilherme? A água tá bem gelada já. Bem gelada mesmo. Aí já fica mais difícil pra pegar o peixe, mas pega. O povo, tem gente que fala que não pega peixe no frio. Isso é conversa pra dormir. Pega sim. Vamos deixar o Lelerme encerrar o vídeo aí. Falou. Fala que não dá ver, pai. Falou. Vai. De jeito que ele fala isso. Falou, pessoal, cambada da cambada de guebeiro. É, vou pegar um peixão. É, joinha pra vocês. E Deus abençoe. Até o próximo. Vai, fala aí. O Davi já sabe falar. O Guilherme tá pipocando, gente. Tá com uma vergonha. Olha, Guilherme. Encerra aí, Leonardo. Não quer, gente. Deus abençoe cada um de vocês, gente. Deus no comando. Deus nas nossas vidas. Deus venha nos conceder o melhor do dia de hoje, o melhor do dia de amanhã. Deus venha nos conceder a tua proteção. Deus venha acampar os teus anjos ao redor de cada um de nós e cada um de vocês que está assistindo. Deus abençoe vocês. Galera, dá um joinha aí para finalizar aí. Dá um joinha para os caras aí.
Vai, rapaz. Aí, gente, tem um joinha meio xarope, mas deu. Deus abençoe, vamos embora. Mandar.